O nosso pescoço é uma região muito importante e que vira e mexe apresenta alguma dor, desconforto, aquelas fisgadas ou mesmo algumas tensões. Mas você sabe quando que essa dor vai se resolver sozinha e passar depois de 2, 3 dias? Ou quando que é realmente necessário que você busque um médico ou um fisioterapeuta? E para te ajudar a decifrar essas diferentes dores cervicais, é que eu estou aqui hoje. E para começar, a gente vai classificar elas em duas categorias. Quando aparecer o símbolo de número 1, significa que você deve procurar um médico ou um fisioterapeuta, marcar a sua consulta, mas não é algo grave, algo urgente. E número 2, quando aparecer esse símbolo, você deve buscar ajuda imediatamente e sempre do médico. Porque provavelmente é uma situação que exige um cuidado e uma resposta mais rápida. Primeiro caso, a sua dor só piora. Você já tentou alguns exercícios aqui do canal? Você já fez algum tratamento caseiro, alguma coisa que você já está acostumado a fazer e não está resolvendo? A sua dor não está passando? Ok, então tá na hora de você procurar um fisioterapeuta ou um médico de confiança e seguir todas as orientações que eles te passarem, porque vão ser específicas para a sua situação, para o seu caso. Segunda situação, a sua dor no pescoço está atrapalhando o seu sono. Dormir e descansar são atividades fundamentais se você deseja se recuperar bem de uma lesão. Não importa se é no pescoço, se é no dedão do seu pé, dormir é fundamental para isso. Portanto, se você está sentindo que a sua dor já está atrapalhando a sua atividade de dormir, de descansar, tá sim na hora de você marcar a sua consulta, seja com um médico ou um fisioterapeuta, para resolver aquele problema, provavelmente uma tensão, alguma coisa mais muscular que está atrapalhando o seu sono. Terceira situação são os formigamentos. Aqui, muitas pessoas relatam sintomas diferentes. Para o formigamento, a sensação de dormência, ou mesmo como se tivesse algum líquido escorrendo no braço, né? Começa aqui em cima e a sensação é de que vai descendo, que o braço vai ficando cada vez mais pesado. Os sintomas eles podem diferir de uma pessoa para outra, mas normalmente eles indicam alguma lesão no nervo, seja por uma inflamação ou mesmo por uma compressão. Então, é muito importante que você marque uma consulta com o seu médico para identificar da onde está vindo esse problema, onde que está, se é uma inflamação, se é uma compressão, se é algum tipo de ruptura, o que que aconteceu no seu nervo que está te trazendo essa sensação junto à sua dor no seu pescoço. E se junto a essa dor no pescoço, formigamento, você também estiver sentindo dores de cabeça, procure um médico imediatamente. É melhor pecar pelo excesso do que pela falta de cuidado, porque você pode estar tendo um infarto. Quarta situação é aquela dor que vai e vem. Muitas vezes você até sabe o que que está ocasionando aquela dor, seja porque você passou muitas horas trabalhando sentado na frente do computador, o pescoço lá para frente, a postura tá ruim, você tá com aquele calombinho no pescoço, ou então você passou muitas horas escrevendo com a cabeça para baixo, o seu pescoço ele tá gritando que tem algum problema ali, mas eventualmente quando você dá uma descansada, aquela dor some. Só que na próxima semana, quando você for repetir exatamente aquela mesma atividade, ela vai aparecer novamente. E esse ciclo se repete. E essa dor vai e essa dor some. E você nunca está 100% bem. Bom, nesses casos, existem situações em que você não tem como mudar a sua atividade de trabalho ou aquilo que está te causando o problema em si. Mas você tem sim como prevenir, como preparar aquelas estruturas e aquelas musculaturas para evitar que esse tipo de problema aconteça. Porque o nosso corpo, ele é muito inteligente. E conforme aquela dor ela vai te incomodando, o seu cérebro é como se ele fosse diminuindo o volume dela, você vai se adaptando. Isso é bom em certa forma, mas também é muito prejudicial, porque você tende a não atender aquele chamado do seu corpo e não procurar uma solução. Você simplesmente vai jogando cada vez mais trabalho, mais complicação. E embora o seu corpo ele vá se adaptando, a tendência é que essa dor que antes levava uma semana para voltar a aparecer, ela vai levar 3 dias, 2 dias,
um dia, e quando você vê essa sua dor no pescoço, esse seu desconforto, ele já se tornou crônico. Então, se você tem essas dores que vão e voltam, converse com o seu médico e com o seu fisioterapeuta. Identifique qual é a origem do problema. Perceba, entenda o seu quadro. O que que é o músculo que está fraco? É um músculo que está com pouco alongamento? É a sua articulação que ela não está com mobilidade o suficiente para te fazer aquela atividade do dia a dia? O que que é que está acontecendo ali? E então, realmente trate. Porque esses casos normalmente são relacionados aos nossos hábitos, que precisam ser modificados. Muitas vezes estão relacionados, como eu falei, a passar muito tempo sem se exercitar, sem se levantar da cadeira, muitas horas seguidas em frente à tela. E existem alternativas. Você não precisa deixar de fazer o que você já faz, você simplesmente precisa adaptá-las. Esse tipo de dor, quem é assinante do Pilates Compat normalmente não sente, porque lá você aprende a lidar com o seu corpo, você aprende a reconhecer esses sinais de quando que teu corpo está começando a te dar um aviso, quando que você tem que fazer alguma pequena mudança, e principalmente porque lá eu te ensino a se exercitar, fazer os seus movimentos com consciência. Então, você aprende a fortalecer os seus músculos corretamente, a manter uma postura mais alinhada, você aprende a mobilizar, tirar aquele travamento das suas articulações. Então, por isso, eu convido todos vocês a experimentarem todos esses benefícios que os assinantes já têm. Quinta situação é a incontinência urinária. Aqui eu não estou falando daquela que você foi aos poucos perdendo de pouquinho em pouquinho e hoje em dia já não tem mais um certo controle da sua bexiga. Saiba que isso tem tratamento e é fundamental que você procure uma fisioterapia pélvica. Os resultados podem ser muito melhores do que você imagina. Mas aqui, nessa situação, eu estou falando de quando você tem uma dor no pescoço e repentinamente, de uma hora para outra, você apresenta algum tipo de incontinência urinária. Nesse caso, nem pense. Procure ajuda médica imediatamente. Você pode estar com algum tipo de lesão na sua medula. Sexta situação é quando você tem fraqueza em membros superiores ou inferiores. É normal quando você tem algum tipo de lesão em nervo, principalmente, que você vá perdendo a força. Ela pode ser gradual e aí é uma questão de você marcar uma consulta, investigar exatamente o problema e então tratá-lo. Mas se ela surge de forma repentina, associada à sua dor no pescoço, é importantíssimo que você vá ao médico o quanto antes para identificar o que que está causando essa perda de força, essa fraqueza nos membros superiores ou mesmo inferiores. Então, se você está com dor no pescoço e vai pegar uma xícara ou então vai pegar algum objeto que você antes sabe que você conseguiria e não consegue nesse exato momento, procure um médico. Sétima situação é quando você sofre algum acidente ou trauma, seja mergulhando de carro, de moto, caiu no chão. Você não necessariamente sente dor no seu pescoço no momento desse acidente, desse trauma, mas você deve sim buscar um médico para investigar se não tem nenhuma lesão escondida ali ou às vezes alguma fratura que passa despercebida naquele momento, mas que depois pode ter consequências bem sérias. Então, novamente, é melhor você pecar pelo excesso do que pela falta de cuidado. Se você sofreu qualquer tipo de acidente, sentindo dor ou não na sua cervical, procure um médico. Oitava situação é a dor no pescoço associada à febre alta. Esse pode ser um sintoma, um indicativo muito forte de meningite, que é uma situação seríssima e que exige cuidado médico urgente. Então, procure ajuda se essa é a sua situação. E nona situação. Se você sente muitos desses sintomas todos de uma vez, dor de cabeça, náusea, fraqueza nos membros superiores, formigamentos, além da dor no pescoço, procure ajuda imediatamente. Como eu falei, esse pode ser um grande indicativo de que você está sofrendo um ataque cardíaco. Então, você quer buscar ajuda o quanto antes.
Essas são as situações mais comuns de dor no pescoço que causam essa dúvida se você deve procurar um médico imediatamente ou se você pode esperar e marcar a sua consulta com mais calma. Mas o importante é que você perceba que você nunca deve se acostumar com nenhum tipo de dor. Se está te incomodando, se está doendo, principalmente se é aquela dor que não se resolveu depois de 2, 3 dias, lembre-se de procurar sempre ajuda para identificar o seu problema, para realmente tratar aquele problema, porque você não precisa conviver com a dor. A dor, ela é um alerta do seu corpo e não algo que você tem que habituar-se, que você tem que inserir na sua rotina. Você não tem que evitar de fazer algum tipo de atividade para não ter dor. Você tem que resolver aquela dor para continuar vivendo a sua vida normalmente. Então, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu curtir e de compartilhar ele com todo mundo que você sabe que tem dor no pescoço e ainda não sabe o que fazer com ela. Muito obrigada por assistir e até a próxima!